Olá, boa tarde. Estamos aqui para mais uma videoaula para você entender um pouco mais desse mundo da engenharia elétrica. A matéria de hoje, como muitos têm questionado, que não tem nada, que você não encontra nada na internet, nenhum vídeo, nada, é a matéria de análise de sistema de energia elétrica, ou seja, o CEP. Se você pesquisar na internet, você não encontra muitos vídeos relativos a essa matéria, porque ela é muito complexa para você poder analisar. Entendeu? Vamos lá. Vamos para a parte prática da matéria, digamos assim. Meu nome é Jean Vieira e vamos lá para mais um vídeo aqui no canal da engenharia. O método de Gauss-Seidel é um método muito prático utilizado para fazer interações entre barras de transmissão de energia. E é um método bem prático que ele te permite, através de uma matriz, você montar, entendeu? O cálculo da tua barra. Esse aqui, a gente vai pegar esse exemplo, né? É um exemplo bem prático. A gente tem três barras, como vocês podem ver, ó. Três barras. Cada barra eu tenho uma letra. O que significa? Eu tenho tensão, eu tenho o ângulo da barra, eu tenho a potência gerada, eu tenho a carga gerada, eu tenho a potência consumida e a carga consumida. Note que para cada barra eu tenho todos esses valores. Barra 1, eu tenho esses valores. Barra 2, eu tenho esses valores. E barra 3, eu também tenho alguns valores. Aqui embaixo você vai ver certinho de qual barra. Ó, olha, para você ter um exemplo, da barra 1 para a barra 2, eu tenho esse valor x, ou seja, 0,24. Da barra 1 para a barra 3, eu tenho 0,6. E da barra 2 para a barra 3, eu tenho 0,18. Esse é um exemplo bem prático para a gente chegar lá. Vamos lá. Qual que é o primeiro passo que você tem que fazer? É montar a tua matriz admitância. Ou seja, na matriz admitância você vai analisar os dados que você pegou lá, esses dados aqui, ó. Esses dados de qual barra para qual barra, entendeu? E para você poder montar a tua matriz. Lembrando que o número de barra determina o tamanho da matriz. Se eu tenho três barras, significa que eu vou ter uma matriz 3 por 3. Três linhas, três colunas. Ok? Vamos lá para o próximo passo. B. Você vai ter que calcular as tensões complexas das barras por uma interação. E letra C, você vai ter que fazer o teste de convergência, que é o erro, que tem que ser maior, menor ou igual a 0,001. Ok? Vamos lá. Essa aqui eu já tenho a minha matriz montada, entendeu? Eu já montei a minha matriz IN, que deu esses valores. Depois eu vou te explicar, entendeu? Da onde que eu tirei esses valores, como é que você faz para poder chegar nesses valores, tanto de Y1 e 2 e 3, 2,1, 2,2, 2,3, 3,1, 3,2, 3,3. Lembrando que da matriz admitância, a diagonal principal sempre será negativa. Sempre será negativa, é regra. Essa é a diagonal principal. Ah, professor, eu não sei qual que é a minha diagonal principal. Cara aluno, é essa aqui, ó. Tá vendo? Segue a pontinha do mouse e você vai ver, ó. É essa aqui. Belezinha? Vamos lá, próximo passo. O cálculo das tensões complexas. Primeira coisa, você tem que chutar um ângulo inicial. Entendeu? Como lá eu já defini, entendeu, o meu ângulo, lembra que com o meu V eu tinha alguns valores de 0,05, 0,04 e o outro eu não tinha. Para o que eu não tenho, eu vou chutar. Eu não vou chutar um valor de 10 com um ângulo de 30 graus, por exemplo. Não, eu vou chutar um valor bem menor. Por quê? Para facilitar o meu cálculo. Entendeu? Para o meu E1, a minha tensão, eu tenho um ângulo de 1,050 graus. Para minha tensão E2, eu tenho só
1,04, mas eu não tenho um ângulo. E o meu E3 é a mesma coisa, eu não tenho nem o valor, nem o ângulo. Ou seja, então eu vou chutar. Eu chutei 0 graus. Eu chutei 1 com um ângulo de 0 graus, para facilitar o meu cálculo. Para eu não ficar, entendeu, calculando um ângulo muito grande. Vamos lá. Segundo, o cálculo das tensões. Ou seja, da primeira interação. Antes de tudo, você tem que ir lá nas barras e verificar. Especificar a barra. Entendeu? Especificar a barra. Entendeu? Para isso, eu vou te mostrar uma coisa muito mais... muito simples mesmo para você. Primeiro, eu tenho aquela mesma matriz. Tá um pouco ruim a imagem, mas eu vou explicando para vocês. Tá um pouco ruim a matriz. Primeira coisa que eu tenho que fazer: especificar as barras. O que seria especificar a barra? Barra 1, barra 2, barra 3. É você ver os valores que está na barra e saber identificar. Naquela barra eu tinha o valor de V, P, valor de Q é carga gerada, não tem, valor de potência consumida é zero, carga zero. Entendeu? Vamos lá voltar de novo lá para o outro slide para você ver que tá, a imagem está melhor. Ou seja, aqui ó, a minha barra 1. Aqui ó, minha barra 1. Quais são os elementos da minha barra 1? Como é formada a minha barra 1? Se é uma barra PV, uma barra PQ ou uma barra Vθ? Aqui dá para você ver que essa minha barra é uma barra Vθ. Por quê? Porque eu tenho valores de tensão e valores de ângulo. Meu ângulo está zerado, ou seja, eu tenho valor de ângulo. Entendeu? Então eu tenho V e tenho θ. Então é a barra Vθ. A minha barra 2. Eu só tenho o valor de V e a potência gerada, eu tenho potência consumida e tenho carga gerada. Ou seja, os valores mais fortes que eu tenho são P e V. Ou seja, é uma barra tipo PV, entendeu? Na barra PV, você vai ter que calcular a carga e o ângulo. Vamos lá. E na tua barra Vθ, que é essa barra 1, você não precisa calcular nada, porque você já tem praticamente todos os valores, ou seja, uma barra nula. E a tua barra 3? A tua barra 3, vamos lá, é uma barra, você pode ver, ó, o V não tem, seu ângulo você não tem, que é o θ, a tua potência gerada é zero, a tua carga gerada é zero, a tua potência consumida você tem, e a tua carga consumida você também tem, ou seja, é uma barra tipo PQ, a barra de carga. Vamos lá, agora vamos para, já que eu falei o básico para vocês, vou mostrar como é que funciona realmente. Vamos lá. Primeiro, eu identifiquei as barras Vθ, PV e PQ. A minha barra Vθ, como eu falei anteriormente, você não precisa calcular nada. A tua barra PV, sempre, regra, você precisa calcular o Q, a carga e a tensão. A barra PQ, você calcula só a tensão com o ângulo, nada mais. Beleza? Vamos lá. Agora, vamos montar a matriz. Para você montar a matriz, o que você precisa? Você precisa saber entender os valores D para R e X. Aqui, o D é a linha e o para é a coluna, ou seja, linha, coluna. Se eu tenho de 1 para 2, ou seja, linha 1, coluna 2. Vai vir bem aqui, ó. De 1 para 3, linha 1, coluna 3. É de 2 para 3, linha 2, coluna 3. Linha 2, coluna 3. Entendeu? Para você montar esses, para você achar esses valores, como você já, eu já tenho o valor de da Y1, colocar X, X1, 2, X1, 3 e X2, 3. Entendeu? Eu não preciso calcular o resto, porque é fácil você fazer. Primeira coisa, vamos lá. Vamos mostrar o outro slide para você ver como que você calcula os teus valores. Primeira coisa, acho que eu... Bom, vou voltar um pouquinho porque
Eu passei de mais um pouquinho. Para você achar esse valor de y, x, 1, 2, na verdade, você vai dividir 1 por 0,24. 1 por 0,24. Eu esqueci de colocar a fórmula, mas eu vou colocar aqui agora a fórmula para você entender. Só um minutinho. A fórmula seria 1 dividido por x 1, x 1, 2. A fórmula sempre vai ser essa. Para você achar esse valor, vai ser 1 dividido por 0,24, que dá 4,16. Vocês podem fazer aí para ver se vai dar certo. Ah, como é que eu faço para achar x 1, 3? Você vai dividir 1 por 0,06, que dá 16,66. Lembrando, o valor que ficar em branco é a soma desses dois dá esse valor. Regra: soma dos dois dá diagonal. Agora, outra coisa interessante. Vocês concordam comigo que x12 é igual a x21? É o mesmo valor, só está invertido os números, correto? Então, esse é igual a esse. Beleza? Mesma coisa aqui, ó. 2 para 3 é, é linha 2, coluna 3. 1 dividido por 0,018 dá 5,55. Entendeu? Vamos lá. É, x23 não é igual a x32? Então esse aqui vem pra cá. X13 não é igual a x31? Então esse carinha vem pra cá. A soma desses dois dá a diagonal principal. A soma desses dois dá a diagonal principal. Lembrando que a sua diagonal é negativa. Beleza? A partir do momento que você montou a sua matriz, você vai lá para o teu chute inicial. Você vai chutar o ângulo de E. Como eu falei anteriormente, eu tenho primeiro, já tenho os valores, dois valores. Mas eu não tinha nenhum ângulo. Então eu vou chutar o número menor possível. Entendeu? Não abaixo de zero, mas sempre 1 e 0 para ângulo. Chutados os valores iniciais, agora eu vou calcular a minha barra 2. Qual que é a minha barra 2? É uma barra tipo PV. O que, que eu calculo na barra PV? Eu calculo a carga e a tensão. Então vamos calcular o Q e o E. A forma para calcular o E é Q2 calculado, que a gente vai calcular, que é igual a menos imaginário vezes, abre chave, E2 conjugado, que é esse E do ângulo aqui, vezes a somatória. Somatória vezes a somatória de y12, y de y2, né? 2 pode ser 2, 1, 2, 2, 2, 3. O k aqui, ó, o k vai determinar, tem a minha constante que vai aqui. Como aqui está dizendo que eu tenho k igual a 1, k é 1, k é igual a 1. Entendeu? Aqui vai ser 2, 1, 2, 2 e 2, 3. E1, E2 e 2, 3. Ou seja, eu vou ter que olhar lá na minha matriz de volta, ó. Ó, x21 vai ser esse valor aqui, ó. X22, esse valor. X23, esse valor. Aqui eu coloquei y porque é da fórmula, tá bom? Tá lembrando que vai ser esses valores aqui. Agora E, E1 vai ser esse aqui, E1, E2, E2 e E3. Porque a minha, quem determina é a somatória de K1 até N, ou seja, você tem mínimo para ser até K elevado a 100, mais ou menos. Entendeu? Ou seja, para você determinar esse valor, você olha na matriz. Sempre lembrando aqui, ó, esse carinha, somatória vezes esse carinha. Essa aqui é a fórmula básica. Vamos lá. Aqui embaixo, eu já montei a fórmula completa, tá vendo? Q2 calculado, que é igual a menos imaginário, esse carinha aqui é só uma incógnita, vezes abre chaves 1,04, que é o E2, que é esse carinha aqui, ó, vezes abre colchete, abre parênteses, lembra, 2,1, qual que é o 2,1? É esse aqui, ó, esse carinha, não é esse carinha aqui, ó, 4,16,
Por que eu coloquei o J? Porque eu estou falando do número imaginário. Entendeu? O número imaginário. J, 4,16 vezes 1,05 ângulo de 0 graus. Por quê? Porque é E1. Mais, lembra da somatória? Abre parênteses. Menos J971, que é o meu Y22, que é esse aqui, carinha aqui, vezes 1,04 com ângulo 0, que seria o meu E2. Fecha parênteses. Mais J5,55 vezes 1 com ângulo 0. Fecha parênteses, fecha colchete. O que seria esse valor aqui? Seria esse valor. Estou pegando o valor vezes o ângulo. E Y233 e E3. Beleza? Vamos lá. Para você continuar fazendo o cálculo, você vai ter que saber trabalhar com polar e retangular. Isso aqui é preferência, é exato para você poder calcular. Depois que você colocou esse valor, você vai só multiplicar esse com esse, esse com esse e esse com esse. Como foi feito aqui, ó, Q2 calculado é igual e imaginário vezes, abre chaves. Observe que eu cometi um erro bem aqui, ó. Tá vendo chaves? Você tem que fechar com chaves. Chave, cadê a chave aqui? Faltou a chavinha aqui, ó. Sempre fechar com a chave, até você eliminar a chave. Q2, vamos lá, voltando para o cálculo. Q2 calculado é igual menos imaginário vezes abre chaves, 1,04 com ângulo de 0 graus, vezes abre cochete, 4,36 mais J90. O que seria esse 4,36? Se você pegar, converter esse número que está em retangular para polar, você vai ter 4,36 mais J90, ou seja, mais 90, que seria a sua parte mais imaginária. O J90 é a parte imaginária. O 4,36 é a parte real. Eu multipliquei 4,16 por 1,05. Entendeu? Que dá esse valor. Faixa parênteses, mais. Mesma coisa aqui, ó. Eu multipliquei 9,71 vezes 1,04, que dá 10,09. Menos J90. Por que J90? Aquele mesma coisa. Se eu pegar, passar, entendeu, de retangular e de polar para retangular, ou de retangular para polar, eu vou ter esse mesmo valor, entendeu? É só para vocês terem uma base, entendeu, de como eu cheguei nesse valor. Para você ficar, ah, professor, estou perdido e tal, beleza? Continuar. Mesma coisa é a parte lá, multipliquei 5,55 por 1, que é ele mesmo, vezes o ângulo 0 graus. Que seria a mesma coisa de 5,55 mais J90, que eu passei ele para retangular. De polar, né, para retangular. Na verdade, desculpa. De retangular para polar. Mesma coisa está aqui, ó. Q do calculado igual ao imaginário, abre chave. Aqui, ó. No caso, o que eu vou fazer aqui? Eu tirei J90, quer dizer, eu tirei a parte imaginária, eu deixei só a parte real, ou seja, eu tirei a imaginária e juntei com a parte real, ficou J. J 4,36, entendeu? Percebam o que eu fiz, eu só transformei ele para polar, exatamente, para polar. Para vocês terem uma ideia, é só você pegar, se você tiver aquela calculadora Casio, digitar pol 4,36,90 e dá igual, você vai ter 90 com 0 graus, 4,16,90. Tá? Na verdade está em retangular. Você vai passar para. Você vai ter que tirar. Continuar em retangular, mas só que vai diminuir. Se você pegar a tua caixa e digitar lá retangular 4,86 mais J90, fazer mais 90, você vai ter a parte imaginária que é 0. E a tua parte real que é 4,36. Beleza? Vamos lá. Continuando. Aqui, o que eu fiz aqui? Ó? Eu só somei os positivos. Peguei 4,36 e somei com J 5,55, entendeu? A parte positiva.
Depois, o que que eu fiz? Eu conservei toda aquela parte que eu tava vinha. E primeiro eu vou colocar essa parte aqui, ó. Tá vendo? Eu somei esses dois, que deu 9,91, menos J, 10,09, que é a parte negativa do cálculo. Entendeu? Aí, deixa eu só aumentar aqui para vocês, para não ficar muito confuso. Eu fiz isso. Aí depois, enfim, vamos para cá. Continuei conservando. Chegou aqui, ó. Que eu fiz aqui lá? Eu só diminuí um pelo outro. Depois que você diminui um pelo outro, entendeu? Você passa para polar. Depois que você passa esse valor para polar, você pega a sua calculadora, digita lá, polar 0,18,0, você vai ter esse ângulo aqui, ó. 0,18 com menos 90. Ou você poderia fazer direto. Nesse caso aqui eu fiz direto. Depois que você calculou, entendeu? Você pega esse multiplicado por esse, você vai ter esse valor aqui, ó. 1,01872 com ângulo de menos 90. Esse aqui eu passei para retangular. Retangular, que dá 0 menos J, 0,18. Esse menos com mais esse menos fica mais, correto? Então ele ficou 0,18.1872 P1, que é a unidade. Entendeu? Vamos lá. O quarto passo. Lembra que você estava calculando o tema bar que calculou o Q e o E? Agora você vai calcular o E. O E, você vai calcular o E. Atenção. A fórmula para calcular o E é E2 igual 1 dividido por Y2, 2, abre chaves, P2 especificado menos JQ2 calculado, dividido por E2 conjugado. Fecha parênteses. Menos somatória de Y vezes ZK. Aqui, ó, eu defini, tá vendo? Eu defini. No caso, aqui vai ser Y, vai ser diferente de 2. Ou seja, vai ser 2, 1 e 2, 3. Se você olhar na tabela, você vai, na matriz, você vai conseguir achar. Y, 2, 1, Y, 2, 3. 4,16, 5,55, que é o que está aqui, ó, multiplicado pelo ângulo, mesma coisa que a gente fez lá, EK1 e EK3, entendeu? Que seria 1,05 para EK1 e um com ângulo 0 graus para EK3, que é E3, na verdade. Pegando os valores, outra coisa importante, você tem que saber olhar lá na matriz para achar os valores, aqui, ó, Y22. Lembra? 9, ele é a diagonal principal. 9,71, que é negativo. Então fica negativo. Vamos lá. Montando aqui, ó. E2, que é igual a 1 dividido por menos J,71 vezes 0,2, que é o meu P especificado, que eu tenho lá na tabela. Se você olhar aqui, ó. Vou mostrar pra você lá na tabela. Lembra que foi P gerado, que é o P especificado. 0,2. Ele me deu isso aqui. E o meu Q gerado é 0. Vamos lá. Opa. Aqui. Beleza? 0,2 menos o Q calculado, que é esse valor aqui que eu calculei. Dividido por E2, que é 1,04 com ângulo de 0 graus. Menos os valores da minha matriz, J 4,16 vezes 1,05 com ângulo 0 graus, mais J,55 vezes 1 com ângulo 0 graus. Vamos lá, passando de novo aqui. Você vai só vai conservar, entendeu? Você conserva. Conservou, você vai só resolver aqui, ó. Fica J 4,16 mais J,5,55. Beleza, fez essa conta? Esse mais esse dá esse. Você resolveu essa parte. Agora você vem para essa parte aqui. Aqui você vai passar para polar. Do jeito que daqui você vai digitar na sua calculadora. 0,2, vírgula, menos 0,187. Aqui eu arredondei para não ficar aqui tão grande. Dividido por 1,04. Esse número aqui em polar dá esse número aqui, ó.
0,273 com ângulo de menos 43,07. Que eu fiz? Eu dividi esse por esse. Lembrando, eu só posso dividir fatores iguais. Se ele está em retangular, desculpa, se ele está em polar, tem que ser divisão em polar. Se ele está em retangular, divisão em retangular. Entendeu? Depois que eu dividi esse por esse, eu tive esse carinha aqui, ó. Que eu passei ele para retangular, para eu poder fazer essa operação aqui, ó. Eu passei ele para retangular para poder fazer essa operação. Depois que eu passei ele para retangular, ele ficou 0,192 menos J 0,179. Que eu vou fazer esse carinha menos esse carinha, porque são iguais. Beleza? Lembrando, eu continuei conservando. Aqui eu fiz aquela divisão, aquela. Como. Voltando, vou voltar aqui. Como tava. Voltei demais. Como tava menos, com menos eu somo. Ou seja, vai ficar 10,08. Eu conservei aquele resultado e somei só os imaginários. Ou seja, depois disso eu vou ter que passar para polar. Por quê? Porque esse carinha aqui eu também vou passar para polar. Para mim fazer o meu cálculo. Lembrando, 1 vezes 10,08 com ângulo de menos 88,90 dividido por J,9.71. Vamos lá, raguinho de 3 é básico, né? Conserva ele e põe por baixo. Esse aqui eu passei para polar, para poder fazer a divisão, lembra? Que me deu um ângulo de. Deu valor de 1,03 com ângulo de 1,01. Nesse caso, para o meu próximo cálculo, eu não vou utilizar esse valor. Eu vou utilizar só apenas o ângulo. Por quê? Porque na minha próxima barra que eu vou colar só o E. Eu vou precisar do valor da carga, da tensão em si. Eu vou precisar só do ângulo. Antes disso, eu vou ter que calcular o P especificado. Aquele parte, P especificado é igual a potência gerada menos potência consumida. Foi isso que foi dado. 0 menos 0,6 menos 0,6. Carga especificada menos, que é igual carga gerada menos carga consumida. Isso aqui é regra. Carga gerada é igual menos carga consumida. 0 menos 0,25 menos 0,25. Agora, para minha barra PQ, eu vou colocar o E. A fórmula do E eu já te mostrei. Você já sabe. E3, que é igual a 1 dividido por Y3,3. Lembrando que sempre o fator que está aqui, ó, vai aqui, ó. P especificado menos J Q especificado dividido por E3 conjugado menos somatória de K1 e K diferente de 3, ou seja, eu não vou ter K igual a 3 aqui, ó, só K igual a 1 e K igual a 2. Montando a conta, vai ficar 1 dividido por J menos 22,21, que é o meu Y33, seria esse carinha aqui, ó. Aqui está como X, mas se você tem que imaginar como Y, vai ficar aqui, ó, 3,3, esse carinha aqui. Vezes menos 0,6, que é o meu P especificado, que eu especifiquei ele aqui, menos JQ especificado, que eu também especifiquei ele aqui, divido por E3, que é 1 com ângulo 0 graus. Aqui está aquela parte de matriz, né? Se você olhar na matriz, você vai encontrar Y3, 1. Y3, 2, pão, E1 e E2. A gente vai fazer toda aquela parte daquele cálculo, né? Multiplicou, conservou. E como esse tem aqui, uma parte importante. Lembrando que lá no E2 eu vou usar o ângulo que eu achei aqui, ó. Esse ângulo aqui eu vou usar aqui. Eu não vou usar o zero porque eu já achei o ângulo. É muito importante vocês aprenderem isso. Sempre expressar o valor, usar só o ângulo para calcular E3. Depois que você pegou, usou o ângulo, fez a multiplicação, você vai encontrar J 17,49 mais 5,77 com ângulo de 91,01. Esse carinha aqui você vai passar para retangular. Para quê? Para você poder calcular com esse. Feito esse cálculo, você vai obter esse valor aqui, ó. Menos 0,102 mais J 23,25. Conserva toda essa parte. Depois que você, entendeu, passou ele para polar, você passa aqui dentro para polar, passa para polar e faz a divisão.
você vai encontrar esses valores, onde 23,25 menos 0,65 dá 22,6. Como aqui ó, é menos, você vai diminuir, dá um de 66,73. Aquele passo você já sabe, né? Passou para polar, multiplicou, dividiu, que vai dar um valor de 1,02 com ângulo de menos 22,27. Essa é a interação. Você pode constatar que quando você fizer, entendeu, o primeiro valor menos o segundo valor, a diferença vai ser muito grande, ou seja, não convergiu. Você vai ter que fazer mais uma interação para poder convergir. Então, galera, esse foi mais uma videoaula aí de análise de energia elétrica 2, que seria o CEP, no método de Gauss-Seidel. Para mais informações aí, você deixa o seu comentário aí, que a gente vai tratar a tua dúvida da melhor maneira possível, isso eu te garanto. Falou, senhores, até a próxima aí, entendeu? E lembrando mais uma vez, curta o canal da Engenharia, se inscreve, divulga para os seus amigos aí.